dia o senhor conversa com o Tabelando de Criciúma. Um abraço, muito obrigado aí pela oportunidade do Tabelão. Está passando algumas informações para o pessoal ali de Criciúma e Araranguá, né? Sul do estado, digamos. É a terceira final. Eu acho que é fruto de um trabalho, né, de organização, de pés no chão e da equipe encaixar. Isso tudo, como eu digo, isso aí não é uma situação só de um presidente, só de um treinador. É vários aspectos, né, que fazem você acertar ou errar. E graças a Deus, temos trabalhado em conjunto, torcida, patrocinador, diretoria, enfim, atletas, comissão técnica, funcionários, todos trabalhando com o mesmo objetivo. E nos últimos 3 anos, graças a Deus, isso deu certo. A gente até batia um papo, né, presidente, fora do ar aqui, conversava com alguns amigos, enfim, que algum tempo atrás, né, o torcedor, às vezes, ele mal conhecia quem estava em campo, os atletas que estavam aqui também no Brusque. Foi feito todo um trabalho, presidente, criar um vínculo da equipe com a cidade. Como é que o senhor ressalta a importância desse trabalho também de comunicação do clube, de trazer o torcedor, de agregar e fortalecer esse vínculo clube do Brusque com a cidade? É, na verdade, nós temos o nome, Brusque Futebol Clube é o nome da nossa cidade, né? É uma cidade, como já falei, é uma cidade pujante, uma cidade de empresários criativos, ousados, né? De um povo trabalhador, que sabe receber os visitantes e as pessoas que vêm de fora buscar o seu sustento aqui. E o Brusque Futebol Clube tem que ter o mesmo DNA da nossa cidade e região. E é isso que nós temos procurado fazer. Sempre muita humildade, pé no chão, transparência no que fazemos, né? Então isso eu acho que tem dado resultado. E dentro de campo, é procurar ficar com atletas, que já tem atletas, estão 3, 4 anos, atletas que têm o DNA do Brusque. O DNA do Brusque é o DNA do trabalho, da humildade, do pé no chão, da luta, acreditar sempre. Esse é o nosso DNA. E por isso que tem dado certo. Então, só temos que agradecer a todos que compõem todo esse processo do Brusque Futebol Clube, para que nós possamos, não só hoje, mas dar continuidade a esse trabalho e crescer cada vez mais, não só em Santa Catarina, mas também no Brasil. Além, é claro, de buscar o título hoje aqui no Augusto Bauer, quais os principais objetivos do Brusque na temporada, principalmente se tratando aí do brasileiro, presidente? Bom, primeiro nós disputamos o catarinense com um objetivo, como todos os outros, evidentemente, de buscar o título. Estamos pertinho dele. Acabando o jogo hoje, evidentemente, que vamos dar uns dias de descanso aos atletas e comissão técnica, mas já se prepara toda uma reavaliação do grupo para ver o que há necessidade de contratações, ou talvez algumas pontuais, não sei ainda, e já pensar no Série C do brasileiro. É uma competição extremamente difícil, onde 20 só sobe 4, e são equipes fortes também, já fizemos uma conta e tem 8, 10, 12 equipes muito fortes, que vamos ter que lutar para sobressair, e é o brasileiro para subir para B. Agora, é projeto, agora até você conquistar isso, tem muita luta, muito trabalho, muitas alegrias, muitas decepções, mas faz parte do jogo. Então estamos nos preparando depois desse jogo, já na próxima semana, o nosso foco principal é a busca da Série B do brasileiro. Presidente, rapidinho para liberar o senhor, a gente sabe que tem uns compromissos aqui, agradecer até a Lara que está dando esse suporte para a gente. Um dos jogadores que chamaram a atenção nesse elenco do Brusque, né, e a gente sempre ressalta que o Brusque consegue trazer jogadores, né, em um valor considerado bom para a equipe e que rendem dentro de campo. E um desses atletas que chamaram a atenção esse ano foi o atacante, o Olávio. E aí o pessoal pergunta, ó, qual é a condição do Olávio no Brusque? Vai jogar a Série C? Não vai? Tem contrato? Não tem? Qual é a situação desse atleta, presidente, aqui no Brusque? Na verdade, você está falando especificamente do Olávio, que é um centroavante, matador, goleador, baita do atleta. Dentro de campo e fora de campo também, ó, pessoa fantástica. Como ele, tem outros atletas que estão se destacando também na equipe. Mas eu passo isso tudo para o nosso departamento de futebol, que tem o André Resini, que é meu filho, que é diretor de futebol, e temos também o Carlos, que é meu vice-presidente, que também estão juntos, os dois, para montar a equipe. E eles têm no radar vários atletas do Brasil e não procuram só em equipes grandes. Eles vão lá naquelas equipes menores do Norte e Nordeste e às vezes acham jogadores do nível bom e até com valores interessantes. Então é isso aí que a gente faz. O Olavo é jogador do Brusque, ele tem contrato até final do ano para sair e ter uma multa rescisória, né? Mas, por enquanto, eu sei que quando os jogadores começam a se sobressair de uma equipe, não é só no Brusque, qualquer equipe, né? Já começa as equipes maiores já a ficar colocando o jogador no radar para depois tentar o acerto. E certamente agora, com o título ou sem o título, nós temos aí 6 ou 8 atletas que já foram sondados, digamos assim. Mas nesse momento, o nosso foco, nosso objetivo é o jogo de hoje à tarde, buscar essa taça e depois vamos ver o que é que dá para pensar, o que é que dá para fazer e o que é que dá para melhorar.
Presidente, mais uma vez, obrigado pela disponibilidade de estar batendo papo com a gente aqui. Parabéns pelo trabalho e sucesso ao Brusque no Campeonato Brasileiro aí da Série C. Muito obrigado, um grande abraço a vocês. Que vocês estejam aqui tranquilos, total segurança, que possam fazer um belo trabalho nessa grande final do Campeonato Catarinense. Perfeito, muito obrigado. Obrigado, Lara. Está aí, portanto...